Olá, ah, meus irmãos, oremos ao Senhor, Pai amado, nossos corações se abrem na expectativa de ouvir palavra de vida eterna e a nossa preparação para o glorioso dia da Tua vinda. Fala conosco, em nome de Jesus, nós te pedimos. Amém. Bem, meus irmãos, eu sou com muitos problemas, todo problema gira em torno de um princípio. Da inconveniência, que inconveniência, de pregar toda a verdade. Não é que eu vou falar mentira, eu tenho que pregar dentro da Bíblia das coisas para nossa preparação para a vida eterna. E para qualquer efeito, quero dizer aos irmãos que acabei de pregar e mandei apagar toda a pregação para fazer uma nova pregação. Por quê? Porque tem coisas que estão acontecendo agora. Eu não sei quantas pregações eu apaguei e não, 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 não pus no ar. Porque não é conveniente. Porque eu tenho que falar por indireta mal de pessoas. Agora, não estou falando, não, fala, não falaria mentira. Estaria falando da verdade do que aconteceu e está acontecendo. Só que, para eu explicar o mal que esse mal vai, vai causar para nós mesmo eu explicando não vai resolver o problema pelo contrário vai, vai piorar porque outras pessoas que não, é, não deveriam ouvir essa pregação é que vai ouvir também e vai criar uma antena de prudência então eu devo tomar cuidado e vou mais ler a bíblia do que do que mencionar né? deus escolheu as coisas loucas deste mundo para confundir as sábias De, escolheu as coisas fracas deste mundo para confundir as fortes então deus não veio buscar pessoa sábia Pessoas estudadas, pessoa a pessoa pode ser estudada como eu sou, eu já falei aqui, tenho conhecimento de causa, mas a tradução dessa passagem em sua essência, Deus veio procurar pessoas humildes. Deus conhece o homem não pela sua aparência, nem pelo dinheiro que tem. Por isso que a verdadeira igreja são aqueles que têm o coração sincero e foi chamado de Deus. Jesus mesmo disse: Não foi vocês que me escolheram, eu escolhi. E o Senhor falou comigo em 1964, quando eu tive aquela visão que eu vi o clarão, não vi Jesus. Eu vi Jesus uma vez, não faz muito tempo no prédio, no apartamento que eu estava no meu escritório, é? que também Satanás apareceu na hora. Lembre bem, irmão, que as coisas que eu falo, muitas vezes, elas parecem coisas que aconteceram só com os apóstolos. Quem viu Jesus? Paulo. E mais um agora, depois da morte do Senhor Jesus. Ninguém mais. Então tem que tomar cuidado, porque as coisas que aconteceram comigo não aconteceram porque eu sou merecedor, aconteceu porque eu criei e obedeci e não me vendi. Porque eu tenho uma coisa que agrada a Deus, está na Bíblia temor de Deus. Só que temor de Deus. Por isso que a letra mata. Porque temor é ter medo de Deus. A letra não é precisa para descrever o significado da palavra proferida. Então, essa passagem é uma delas. Não é? Deus procura pessoas que temem a Deus. Deus ama. Agora, teme o quê? Medo de Deus de mandá-lo para o inferno? Não. Medo de perder o amor? Deus é mais do que Deus tem. Deus é amor. Agora você só conhece o amor de Deus pelo Espírito Santo, porque o Espírito Santo tem maioria das pessoas que até fala a língua estranha e e o próprio Satanás já enganou ele. Ele já não acredita mais. Tem pessoa, eu posso até contar um caso para vocês, de uma profecia, de uma profetisa que profetizou a respeito de uma pessoa que morreu. E era uma pessoa lá em Campinas, muito amado. Então ela, essa pessoa profetizou. E mandou o pastor lá, ir lá ressuscitar o morto. E ele foi, crendo. Só que, esse profeta já falhou com ele. Mas é a pessoa, porque a verdadeira verdade é o seguinte: se um profeta profetizar uma vez e não cumprir. Não acredite mais nele. Então tem que tomar cuidado. Por quê? Porque até a pessoa vira profeta falso. Se um dia profetizar com mentira para agradar alguém, ele vai passar a profetizar sempre. Porque Espírito Santo da mentira, se é mentira não é o Espírito Santo. É o falso espírito. Vai habitar nele. Então, tudo que ele fizer é de Satanás, para destruir. Destruir o quê? A fé. Então, esse cidadão não é? foi lá e obedeceu. E veio o repórter e tudo mais, porque Satanás, quando ele prepara a armadilha, prepara para destruir com vergonha. Ele passou maior vergonha. E para justificar, para não passar vergonha, ele mentiu dizendo que, que aquilo lá foi o. e acusou um outro pastor lá. Né? Só tem um detalhe: essa pessoa perdeu a fé, porque Satanás venceu ele. Então tem que tomar muito cuidado com as coisas de Deus. Quando um profeta profetizar, quem tem o Espírito Santo não será enganado. É o que aconteceu lá com Josafá, o rei, o marido da Jezabel, fez aliança com ele. Só que aprendeu de Jezabel não é? É, é, juntar profeta falso e não aprende a lição. Sabendo que é falso. Então, são coisas da história da Bíblia que a gente tem que tomar cuidado. Elias era um só. Eu já falei isso aí nas pregações várias vezes. 850 eram todos profetas falsos e mentirosos. Nenhum deles acharam que era mentira. Acha que Deus resolveu e não quis. Então, tem que tomar muito cuidado. O profeta verdadeiro geralmente é desprezado. É até fugitivo, como Elias, perseguido. As falsas são bem recebidas, promovidas, exaltadas. Então, é assim que funcionam as coisas de Deus. Todo aquele que segue a Deus é de Deus, é perseguido e assassinado. Tentaram me assassinar, não é uma vez ou duas. Deus me livrou, todas as vezes. A coronavírus, para mim, é uma bênção, porque eu estou refugiado aqui. Então vamos ver a, a leitura da Bíblia. 1 Coríntios, capítulo 15, verso 51, 52, 54. Os irmãos leiam em casa, com sossego. Eu vou falar com mais abrangente. Né? Ali fala algumas coisas importantes. Eu vou ler aqui Apocalipse capítulo 11, verso 15. A sétima trombeta. O reino do mundo vieram a ser do Senhor, do seu Cristo, e ele reinará para todo sempre, definitivamente, Satanás nunca mais. Quando sétima trombeta? E quando vai ser essa sétima trombeta? Quando o sétima trombeta, na sexta trombeta foi mencionada isto, que quando na sétima trombeta, que no capítulo anterior de Apocalipse capítulo 11, no capítulo 10, fala da sexta. As coisas da sexta final vai ser parte. Não, é, não vai ser um dia, vai ser um período. E não vai ninguém ouvir o som da trombeta. É só imaginário. Agora os acontecimentos está dentro da data numérica. Então eu estou falando 2018. Satanás já foi expulso, mas ele aqui está, no, está escrito lá. Ai dos que habitam na Terra, que Satanás desceu até vós, sabendo que resta pouco tempo. Quanto é este tempo? Eu posso garantir, os irmãos, o tempo certo. Segunda contagem bíblica, é 2030. Entretanto, Jesus vai antecipar. Ele vai vir à meia-noite, 2024. Por isso que não... Só que o mundo não vai acabar. O que vai acontecer é que haverá uma inversão. Muitos pastores que foram caçados, pelo poder de Satanás, usando o presidente da convenção, e esses presidentes que estão no escândalo, porque todo escândalo nesse período vem da igreja. Até um pastor foi assassinado pela própria esposa no Rio de Janeiro, e nessa mesma igreja o governador foi caçado por roubo. Então, são coisas que estão acontecendo porque está na Bíblia. Então, tem que... E é tudo evangélico ali. Agora, São Paulo. Por que, que deram o nome São Paulo aqui? Espírito Santo. Não existe na história que alguém resolveu chamar isso aqui de São Paulo? Por mérito. Isso aqui deveria ser chamado Dom Pedro. que gritou independência, São... no bairro do Ipiranga, por isso que é o Ipiranga. Agora, todos os nomes de, do, do esporte, Corinthians, tirado da Bíblia, Santos, tirado da Bíblia, São Paulo, tirado da Bíblia, Palmeiras, tirado da Bíblia. Por quê? Coincidência? Dicas dando a entender que Apocalipse, sete igreja está dentro da capital de São Paulo. Porque São Paulo é a real, verdadeira cidade capital do Brasil, capital político Brasília, administrativa, mas econômica, industrial, toda a parte médica. A faculdade mais importante do Brasil inteiro vem estudar em São Paulo. Tudo que é de mais alta importância é São Paulo. Então, São Paulo é, é o coração, diz, até o, mundo, o brasileiro sabe que São Paulo é o coração do Brasil. Não pela disposição geográfica, mas sim pela sua importância. Aqui é o centro econômico. De São Paulo. Conheça, viajando por esses interior de outros estados, poucas estradas são asfaltadas. Estão asfaltando. Mas São Paulo, se vai para o interior, é tudo asfalto. Então, vamos ler então algumas passagens bíblicas. Já estamos dentro do período da sétima trombeta. Satanás está atuando. Isso que está acontecendo com a morte do. O, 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 dos pastores que eu mencionei, termina toda a fase, começa em 82, na parte final, em diante, a, no, a última fase termina em 80... 2030. Só que o Senhor Jesus, está escrito até na Bíblia, que se Ele vier no 2030, nem nós seremos salvos. Por quê? Porque a razão para isto. Então, por causa dos poucos, aqui está escrito até, são poucos os que se salvam. Porque, gente, empresário, tudo mais, vai se sentir ofendido. É o que vai acontecer com a Igreja Católica, pela destruição de Roma. Mas isso aí está dentro do direito de Satanás. É uma longa outra história, por isso que é preciso que entenda que os católicos é povo de Deus. Porque na Apocalipse diz, sai dela povo meu, é o povo de Deus. Não deve se escandalizar com a destruição porque está na profecia, mas deve se alegrar. Pastor, como vai se alegrar se a igreja central vai ser destruída? Cristo vai ser desonrado, é a hora da ressurreição. Como é que a pessoa vai ressuscitar? O que é a ressurreição? Ressurreição é alguém que voltou a viver, que estava vivo. Então, as coisas de Deus, a última igreja a ser destruída, será nossa, e já foi, porque está dentro do parâmetro. Nós não estamos mortos, mas a nossa igreja foi destruída. Agora, dentro da data de dois dias da morte de Cristo, 1980, 2019, 19, na verdade, 20, 21 são dois dias de coronavírus. É o que aconteceu na Páscoa Primeira, com Moisés, o anjo da morte passaria. Então todo mundo tem que se fechar dentro da sua casa, não sair para fora. Porém, antes, para o lado de fora, pintar, fazer um risco com o sangue do cordeiro. O que, que é isto? Parece feitiçaria? Não. É confissão de fé em quem? É um ato de fé profético para o futuro. O que nos leva a não participar das coisas de Satanás, o anjo da morte? Quem nos protege? O sangue de Jesus, do Cordeiro. Então a gente tem que ficar duas, dois períodos sem tomar a Páscoa. Por quê? porque é o período da, do anjo da morte. Então, a Páscoa é um marco. Então, 2019, na verdade, a Páscoa de 2019 pertence a 2018, porque 2018 termina em 19. Então, a Páscoa é mês de junho, mais ou menos, por aí, julho, abril, perdão, abril. Agora, de 20 e 21, não é? nós não tomamos, mas de 22 vai ser a Páscoa oficial. Está dentro da contagem, no Mateus, na crucificação do Senhor Jesus. Na sexta hora houve trevas, até a nona hora. O que quer dizer isto? Nona hora é véspera da décima. Na transição de nona para décima, é nascimento, é, é, é morte da mãe, e nascimento do filho, porque está escrito na lei de Moisés. Então, a gravidez da mulher é nove meses, nove meses e mais uma semana. A décima semana, décimo mês. Na primeira semana e ela tem que ficar em santificação, não é? 80 dias, duas vezes 30, que é 60 mais 20, então dois anos e meio. Tudo isso aí para completar 12 tempo completo. Então o para para nós nascermos o reino de Deus vai nascer, o nascimento do reino. Por mil anos o reino de Deus vai ser aqui na terra. Só que os que estão no céu, não sei se vão ressuscitar e estar conosco, mas muitos vão ressuscitar. Agora, quem estiver vivo não morre mais. 2024, vindo o Senhor Jesus, seremos transformados. Isto que é mortal, será imortal. E aquele. Que estão mortos ressuscitarão. Então, o reino de Deus começa a partir de agora. Já estamos dentro dos parâmetros. Por isso que eu estou pregando só isto. Não adianta pregar, etc. Tudo mais. Agora, tem muitas condições, muitas coisas, muitas igrejas que vão ser condenadas. Igrejas evangélicas pentecostais que falam até língua. Por quê? Porque o evangelho não é o um verdadeiro. O que é evangelho? É amor e gratidão. Graça da gratidão ao Senhor Jesus, porque Ele pagou para nos dar de graça. Igreja que prega, que precisa pagar dívida, tudo mais, que os irmãos precisam oferta, of, pagar isto, pagar dízimo, tudo mais. Ah, pastor, mas se não, pagar, não pregar sobre o dízimo, o pessoal vai, vai, vai. a igreja vai falir, não vai, não. A Nipo não fala de dinheiro. Agora, prega a verdade. O que é a verdade? Não é mais a lei. O pastor não pode pregar a lei que você tem que dar o um dízimo. Agora, o pastor tem que ensinar. Ensinar o quê? Ensinar uma coisa secreta. Por que, que os pobres não estão indo para a igreja de vergonha? Por quê? Porque não tem dízimo para dar. E por quê? Porque o pastor fica falando lá e eles ficam envergonhados. Então quer dizer, se a igreja consegue subsistir se o povo não contribuir, pastor? É aí que está a verdade. Onde está a verdade? A verdade está no Espírito Santo. A igreja verdadeira, Espírito Santo, manda as pessoas congregar na igreja verdadeira, cujo pastor é verdadeiro. Verdadeiro não é aquele pastor que formou em teologia, se qualificou e tem uma, um, um, um diploma na porta, prova credencial que eu fiz teologia mesmo. Esse cara não vai nem para o céu, meu irmão. Está na Bíblia, letra está tão claro na Bíblia, Paulo falando e o mundo inteiro vai ser julgado, disse Paulo pela profecia, pela palavra dele. Por isso que Evangelho Fora o evangelho não é? de Pedro, Mateus, é, é, os quatro evangelhos de João principal, não é? o resto, Pedro só deixou umas cartinhas e Tiago também, falou muito pouco. Agora o restante, tudo quem? Apóstolo Paulo. E Paulo mencionou isto, que eu vou ler para vocês. Eu estou falando muito, eu vou, vou parar e falar. Apocalipse, então, capítulo 10, verso 7. Eu leio só o texto que está dentro do capítulo. Os irmãos leiam em casa, por mais tempo, por mais folga. Os segredos de Deus na sétima trombeta. Esse capítulo 10 de Apocalipse, verso 7. Ainda está no sexto, sexta trombeta, mas está avisando que quando for tocada a sétima trombeta, ninguém vai ouvir isto. Isto está dentro dos fatos que acontecerem, dentro do número, da soma e do denominador comum. 144 multiplicado por 14, da 2016, adiciona 2, é 18. Então 2018 é metade de 36. Então a outra metade está ainda no ano 2000, que fica em 1982. 1982 até 18, 2018, é 36. Então tempo e tempos, tempo singular e tempos, tempo plural, um tempo e tempos no singular, dois tempo. São três tempos, 36 anos, 36, 3 vezes 12, 36, metade de 12, mais 6, 2024, 2018, mais 6, é 2024. Nós já estamos no terceiro, próximo, já estamos dentro do, do período da ressurreição. Não de fato, mas como se fosse, por isso que a nossa igreja foi destruída, comprada, porque faz parte. Não é, disto, não é morte. Animal, o ser humano é animal racional. O que um animal tem, o ser humano também tem. Então, ah, no, no Apocalipse capítulo 11, verso 15, os, os reinos, veja só o plural, os, não é o, é os, reinos não é um reino, é os reinos todos, maçonaria, é, tudo vai cair na mão de um só, o reino do mundo, os reinos, maçonaria, o, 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 os, mal os muçulmanos, tudo, evangélico, protestante, das mais variadas, todos cairão na, no reino, vai ser do Senhor o seu e do seu Cristo, veja como Jesus aqui, o Senhor, é separado do Cristo, aqui não está falando o nome, está falando da pessoa, enviado, Cristo significa Messias, enviado de Deus, então Jesus é o Cristo, não é? vai ser o reino do mundo, vieram a ser do nosso Senhor e do seu Cristo, Amém? Romanos capítulo 11, verso 25. Segredo, está falando do segredo. Eu, eu cortei aqui o restante para os irmãos meditarem em casa. O endurecimento, né? até que a plenitude do gentil haja entrado. Então aqui está falando, nessa passagem, que os irmãos foram ler igual. Ele está dizendo o seguinte: que nesse período de Jesus para cá, até a vinda dele, isso é, é, é Paulo que está falando, Deus não deixou os judeus, e na sua totalidade, muitos judeus se converteram. Nós temos irmão que é judeu na nossa igreja, é um fiel crente, porque ele conheceu o Evangelho. Muito sincero, irmão. Agora, mas a maioria, na sua totalidade, Deus ocultou para eles não entenderem, porque senão eles passariam a ser nossos pais espirituais, embora seja. Então o evangelho de Paulo era mais direcionado para ele, é apóstolo dos gentios. Por isso a Igreja da Ásia, a Ásia é um país gentio, só que essa cidade serve de profecia para o Brasil São Paulo. E São Paulo, cidade de, do apóstolo Paulo, o Evangelho de Paulo, a capital é aqui. Então a sete igrejas está aqui em São Paulo. Até que a plenitude dos gentios. Haja entrado, quer dizer, quando todo mundo que não é judeu souber quem é Jesus de uma forma ou de outra, né? então agora chegou a hora também, agora, com a vinda do Senhor Jesus, os judeus também vão se converter e vai ser muito importante. Capítulo 2, verso 16, no dia em que Deus há de julgar. Pelo evangélico de Paulo. Então, Paulo está falando no capítulo 2, verso 16: que o mundo inteiro vai ser julgado com base no, no apóstolo São Paulo, não vai ser no evangelho de João, não vai ser no evangelho de Pedro, nem de Mateus. Vai ser de Paulo, porque ele é apóstolo dos gentios doze apóstolos dos judeus. Um só apóstolo dos gentios, mundo inteiro, vai ser julgado pelo evangelho de Paulo, tá? e o Paulo falando aqui. E Paulo foi o único apóstolo que esteve no céu, no terceiro céu. Provérbios, capítulo 3, versos 32, 33, os irmãos leiam em casa, para os irmãos entenderem quem é Deus. O segredo de Deus. Aos sinceros. Então, nesses, nessas passagens, você vai ver que Deus, Ele revela segredo, não para ímpios. Ali tem as qualificações de pessoas simples e humildes, sincero, temente a Deus, aquele que teme. Só que não pode esquecer: a palavra temer a Deus não é ter medo, como se ele fosse. Iracundo perigoso, impiedoso, nada disso. Deus é mais do que tem, Ele é o próprio amor. Deus, a misericórdia de Deus. Então, tem que tomar cuidado. Temor aqui é ter medo de perdê-lo. E só existe uma forma, e um meio de ter a Deus, Espírito Santo. E só tem uma única forma. De perdê-lo, Espírito Santo. Se eu perder o Espírito Santo, não tem mais perdão, porque o Espírito Santo não volta quando alguém desobedece ele. Então, a verdadeira igreja, nós, a Nipo faz isto. Eu sempre coloco, são várias igrejas, dei autonomia, leva tudo, toda igreja que, aceitou teologia ainda agora as filiais que estão me ouvindo a qualquer momento que quiser desligar da nepo a amizade é a mesma deva todo desliga bem para nós bem para vocês então a última igreja que desligou foi a, a, a Butantã, só tem uma coisa não vou receber de volta. Aquele que sair, não recebo de volta. Porque espírito. Agora vamos ver Salmo 25, verso 8 a 14. Bom e reto é o Senhor, pelo que ensinará caminho aos pecadores. Deus é quem ensina, não é o, o sábio pregador. Estudado, formado e qualificado. Guiará os mansos retamente, aos mansos, aos mansos, e ensinará o seu caminho. Então, existe o caminho que o Espírito Santo guia. Guiará o mansinho, é, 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 verso 10. Todas as veredas do Senhor. São misericórdia e verdade. Não existe mentira, nem mentirinha para convencer a verdade pura. Quem convence a pessoa não é a minha capacidade de persuasão. É o Espírito Santo. Por isso que quem não tem a palavra do Espírito Santo, a palavra morre. Porque a palavra de Deus é viva quando é proferida pelo Espírito Santo, o pastor que tem o Espírito Santo. Toda a verdade do Senhor são misericórdia e verdade para aqueles que guardam o seu conserto e seus testemunhos. Esse conserto, que é conserto? tem nada a ver com reparo de alguma coisa quebrada. Conserto é pacto. É o um acordo. Quando você ouviu o evangelho pela primeira vez, você creu. Então se você crê e você aceita as condições de ser filho do nosso Pai em Jesus, plena exposição do evangelho. Então você aceita Jesus vem na frente, recebe a oração. E aquela oração, você é legitimado, filho, escrito o nome no livro do céu. Batismo é a confirmação na água. A confirmação de fé. Mas se não tiver tempo como ladrão, se ele tivesse tempo, ele teria que ter se batizado, mas se estava na cruz. Então o importante é a confissão. Mas se Jesus vier e você aceitou Jesus, antes do batismo ele veio, você será salvo, mesmo não tendo batizado, porque o batismo é apenas a confirmação e, e, e no tempo certo é uma formalidade. Ato confissional, que eu já não sou deste mundo, eu sou agora filho do Pai Celestial. Ele agora não é mais meu Deus Senhor, mas Ele é meu Pai. Que por consideração, por, por circunstância e pela sorte minha, Ele é meu Pai. E não é Pai para 20, 30, 50, 100 anos. É Pai eterno. E eternamente com Ele. Ele não vai passar para você lá na glória e você quer falar com ele? Vai falar com o porteiro lá, pede autorização. Quem é você para falar comigo? Isso aqui no Brasil, gente. Isso aqui é coisa da terra. Nas coisas de Deus, nós vamos estar com o Senhor. No Velho Testamento, ninguém nem podia olhar para Deus. Por que, que Deus era assim? Não é que Deus era assim. Satanás era Deus neste mundo. E quem é que deu para ele o direito de ser Deus deste mundo? Não foi o Deus celestial, foi, foi Satanás que conseguiu o direito. Este mundo era dele. Mas o dono deste mundo não deixou de ser de Deus. Todo ouro, prata, joia, toda riqueza que existe nesse mundo é da propriedade de Deus mas enquanto Satanás era até a sétima trombeta que já foi tocada 2018 mas Satanás ainda não está na condenação ele ainda tem alguns dias quando o Senhor Jesus vier Satanás vai esconder fugir e vai todas as pessoas Satanás vai ser preso e junto com ele vai Aquele que aceitou o dinheiro, do, vai o reverendo Mon e quem esteve com ele. Isso está na Bíblia. Por quê? É outra história. Bom retorceu. Agora, verso 12, e 13 e 14. Qual é o homem que teme ao Senhor? Que tem medo de perdê-lo? Entristecê-lo? ele ensinará no caminho que deve escolher. Diante de nós serve muitos muitas novidades ofereceram para mim Fortuna. Eu tenho Deus e o Espírito Santo como testemunha que me vieram oferecer um templo no meu nome no terreno no meu nome do tamanho que eu quiser dentro de onde eu quiser e do lado uma universidade tudo no meu nome basta me apenas ser filial deles não custava nada bastaria de, eu ter dito uma palavra monossilábica que eu não vou falar nem por brincadeira. Por quê? Porque Satanás pega uma palavrinha. Por isso que eu digo alto bom som que eu não aceitei. Porque não aceitei. Porque se eu aceitasse, se eu dissesse não aceitei, seria mentira. Daria direito a Satanás. Eu pior. De tudo. É que não serei eu o único condenado. Todas as ovelhas do meu pastorado ligado com a Nipo iriam junto. E eternamente, o meu inferno, fogo, que nunca se apaga, será o meu membro da minha igreja, que só vai descobrir sem merecer estar na condenação eterna. Ah, pastor, isso não é justo? <laughs> Mais do que ninguém Deus sabe que isso é injusto. Mas é direito. Por isso que Deus amou-nos de tal maneira que ele pelo menos encontrou uma solução para a reversão. Jesus e não só o dor do pai de gerar um filho e o filho pagar o preço para nos comprar nós fomos comprados pago a satanás ah mas porque satanás aceitou ele foi Deus obrigou ele não direito o direito de satanás no sentido inverso Jesus não pecou nenhuma vez se pecasse Jesus também estava devendo mas como Jesus não deve por quê porque ele não é da Terra ele é produto do céu Deus fecundou numa virgem, por isso que Jesus é legítimo filho, por isso que antes de Jesus vencer, há dois mil anos atrás, quem governava o mundo, representando Deus, 24 anciãos, coroado, coroa é para governar, o universo inteiro é governado por 24, capítulo 4 de, de Apocalipse, mas esse 24 está lá no, no final do Apocalipse, no, na sétima trombeta. Por quê? Porque com a vinda do Senhor Jesus, não é? eles vão se curvar. Eles não, já a coroa deles foi no capítulo 4, quando Jesus assumiu no capítulo 5 de Apocalipse, a grande festividade, a recepção ao Senhor Jesus com grande coral celestial. Eu estou vendo pela minha imaginação o um novo maestro. Deve ser alguém que foi da terra, um grande, dedicado irmão, que dedicou com tanto amor. Então, ele estava até nervoso. Eu imagino, quando Jesus aparecesse no portão celestial. Ele então o povo já estava ensaiado, bem ensaiado, mais do que ensaiado. Eu vejo uma multidão que lota, tem tá um bairro inteiro, dez mil, quinze, vinte mil, e lá o Maestro, instrumentos da mais variadas formas. De repente Jesus entra no portão, capítulo 5, é, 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 e entra Jesus. E o Pai Celestial no trono sentado, com emoção, para receber o Filho que ele gerou na Virgem. E Jesus triunfante era, é, e o coral celestial, oh meu Deus do céu, como eu me sinto ali, a minha alegria, a minha emoção. Eu vou estar lá, irmão, por isso que eu sei, em quem tenho credo, eu fico emocionado. Então, queridos irmãos, 13, a sua alma pousará no bem e a sua descendência herdará a terra. Nós vamos herdar a terra. A terra vai ser governada por Jesus, nós seremos príncipes, reis locais, coroados. Não vai ser mais 24, vai ser 144 mil. Mesmo que eu não seja um dos escolhidos para ser, eu sou muito, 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 muito grato ao Senhor nosso Deus pela vida eterna. Não tem sofrimento, não precisa mais comer, beber, trabalhar. Vai ser preguiçoso, vagabundo? Não. Vagabundo para quem alguém fica cansado à toa. O corpo que nós vamos herdar não se cansará porque não é feito de carne, osso, é um corpo que viaja. Nós seremos superior aos anjos, está na Bíblia. Quando João ficou de joelho diante do anjo, anjo, pa, levanta-te, nós somos servo teu. Não é? Então, os anjos vão ser, a Bíblia diz que os anjos têm ciúme de nós. Não é aquele ciúme, da concepção de ciúme é, aqui da terra, marido, ciúme com a mulher, a mulher tem ciúme do marido, esse é tipo de ciúme carnal. O ciúme é do anjo ter desejado, ah, quanto desejaria ter sido um dos que foi escolhido para ser superior de nós. Uma categoria que nunca existiu antes, vai existir, depois daqui mil anos depois. Vamos reinar com Cristo todo o universo. Pode existir outros planetas semelhantes à Terra, no mundo, universo inteiro por aí. Pode ser. A diferença que seremos reis de todo o universo. Isso é outra história que a imaginação pode até imaginar e o segredo do Senhor é para os que temem e Ele lhes fará saber o seu concerto concerto aqui é outra palavra não é reparo de uma coisa variada é? Segredo, é, é. concerto é pacto evangelho irmão é pacto Jesus Deu um pacto, se nós crermos nele e formos batizados, nós seremos Ele. Como? Jesus vai ficar, nós vamos ficar Jesusinhos? Não. Jesus vai ser um membro de um corpo e nós vamos ser parte do corpo. Agora, tem que tomar cuidado, por isso que se o pastor, muitos primeiros, serão derradeiros, e os derradeiros serão os primeiros, está na Bíblia o Senhor Jesus falando, porque se o pastor se meter a ser o próprio Senhor Jesus, e o próprio Espírito Santo, pode ser que ele não seja nem um. Por quê? Porque ele está a obra, quem não for. Está escrito na minha e na tua Bíblia. Quem não for guiado pelo Espírito Santo não é dele. Então, tudo na igreja. Agora, por exemplo, nós temos a igreja que o pastor de Guarulhos morreu. E o pastor Mamor confidenciando comigo, quem seria. Quem deveria ir no lugar do nosso querido irmão, pastor Marcos, que morreu, Deus tem as suas razões. Há uma frase que o mundo existe, há razões que até a razão não é? desconhece. Então, Deus, por uma razão, para deixar um sinal. Que não tem muito respeito pela vida, porque a vida não é nada. Quanta gente morrendo, porque também em Mato Grosso, Cuiabá, capital de, de, de Mato Grosso, ali está o maior templo não é maior igreja, porque a igreja é pelo número de membros templo. É onde os membros congregam. O maior do mundo é maior do que é, o nosso Ibirapuera. Uma multidão, cujo engenheiro, construtor, foi meu irmão, pastor Itsuo Takayama, que está ouvindo essa pregação agora. E o pastor. Sebastião Rodrigues, meu amigo de muitos anos, era pastor ali. E o filho dele, meu filho na fé, eu ganhei ele para Jesus. Morreu no mesmo tempo. É uma lástima. Agora, com certeza, eles vão ressuscitar muito breve. Agora eu tenho não tenho certeza porque ele fez teologia, mas ele não fez teologia lá no começo da fé, a época que eu era amigo dele, posava na casa dele. A esposa dele me tratava como se fosse da casa. Botuporanga, uma grande igreja o tempo que ele construiu ali. Ele era muito, muito amado. Pois é, morreu. Eu tenho muita mágoa de mim mesmo, por não ter estado com ele mais tempo, porque eu só aprendi. Quando Deus me repreendeu, eu ia também fazer teologia. Eu fui amigo do pastor Gustavo Bergenston, que construiu a primeira escola teológica das Assembleias de Deus em Pinda, se não me engano, Pinda Pindamonhangaba. Eu estive lá com ele, viajávamos juntos. Almoçava na casa dele, ele almoçava na minha. E ele é responsável. Eu fico imaginando. Pela Bíblia, pela letra, pela palavra. Eu só lamento, e, e eu não quero nem proferir essa palavra, porque aconteceu comigo. Eu levei meu currículo, porque a única faculdade teológica que era reconhecida pelo Ministério da Educação era a presbiteriana, aqui no centro de São Paulo. Eu levei lá meu currículo para eliminar todas as matérias complementares e só estudar a específica, que era a teologia. Voltei para casa, naquele dia não sei porquê que eu estava voltando de ônibus, caiu uma angústia dentro de mim, uma tristeza, como se eu tivesse cometido um crime. E eu senti naquela hora, e tristeci, essa tristeza era o Espírito Santo em mim. Eu cheguei em casa, caí de joelho. Eu sabendo que era por causa da teologia, eu quis justificar. Parece que ele ouviu o meu pensamento, nem a palavra que saiu da minha boca. Eu queria justificar, que eu queria saber o que era, como é que era, como é que eu vou condenar a teologia se eu não sei nem como é que funciona isto, que matéria que eles estão dando. Ele não deixou eu falar, o meu, ou dos homens. Aí eu pedi perdão, chorei, e nunca mais. E eu aprendi ali. Só que a gente aprende, e eu achava que era só comigo isto. Quando nós iniciamos a Nipo, e a Nipo também, não é uma igreja que eu achei que ali precisava. O Senhor, já, já contei essa história várias vezes, o senhor apontou uma casa que ninguém conseguia alugar. Ele diz: aqui é a minha a minha igreja. E a igreja começou a crescer, vindo gente misteriosamente de tudo quanto é lugar. Aquilo lotou de um dia para o outro. Na inauguração lotou aquilo e não parou de encher e, e assim foi até agora. A igreja nipo não cresce porque nós temos um super grande pregador, Billy Graham. Para falar em Billy Graham, entra na internet que ele também comia na mão do reverendo. O maior pregador da igreja batista. E a igreja batista, toda a igreja batista tem consideração por ele, porque houve um manifesto lá em... em nos Estados Unidos, na sede do governo, o movimento evangélico, maioria batista. Só que eu não sei se naquela época o Reverendo Mon já tinha essa doutrina que ele diz que, que Jesus apareceu para ele. Só que Jesus que apareceu para ele diz que ele era foi assassinado por João Batista. Por quê? Porque certamente a mãe dele, ele é filho de prostituição. Satanás, irmão, quando ele quer falar mal de uma pessoa, ele fala com doçura na boca, e fala e convence. Espírito da mentira também convence. O Espírito Santo também convence. Só que o Espírito Santo é mais forte do que o Espírito do engano, do satanás. Então aquele pastor simples, porque Deus não chama pastor inteligente e sábio, já li para os irmãos, ele chama os que não são. Por isso que Isaías, eu acreditei de 40 até 49, já falei para vocês, que está falando de mim. Embora o apóstolo Paulo está dizendo que está falando dele. Porque lá Está falando do apóstolo dos gentios. E ninguém é mais além dos apóstolos, ninguém além dele foi dos gentios. Agora, por que está falando de mim? Está falando de mim porque eu sou filho de Paulo. O evangelho de Paulo está na minha cabeça, no meu coração e na minha boca. Por quê? Porque o Espírito Santo que estava nele está em mim. Então aquela passagem está falando dele e de mim também. Por quê? Porque tanto ele como eu, nós não somos nada. Deus não faz obra com alguém, ele faz com quem não é. Então está escrito lá no começo, quarenta e pouco, que é alguém que vem lá onde nasce o sol. Ninguém sabia naquela época, no tempo dos apóstolos, que só nascia no Japão. Mas lá onde nasce o sol, está escrito lá, nessas passagens, duas vezes, não é? Que eu te trouxe no ventre da tua mãe. Porque eu nasci no Brasil, não nasci no Japão, mas eu vim de lá, na barriga da minha mãe, isto está na, na escritora. Tu és menos que nada. Por que está escrito isto? Porque eu jamais acreditaria que aquela passagem está falando de mim se não tivesse escrito essa palavra: Tu és menos que nada, porque eu me, eu, eu me considero nada. Então, Deus confirmou que eu sou menos que nada, é o que me convenceu. Agora, tem coisas ali a mais que está falando de mim. Só que eu não levo isso com muita. Eu levo com alegria. Mas eu tenho muito receio de ficar achando que eu sou alguém, alguém na vida. Por isso, que a Nipo, os irmãos, tem que aprender uma coisa: Deus chama quem é humilde. Se alguém está querendo ser pastor por questões de posição social. Primeira coisa, o abreiro da Nepo nunca fala em dinheiro. Ah, mas se eu não incentivar, a igreja vai a falência. Se for a falência, a porta que ele abre, ninguém fecha. E Deus, na Nepo, nesses anos todos, desde 82, nunca, nunca faltou dinheiro. Deus sempre mandou com sobra. A sobra não é grande. Sempre toda sobra fica pouquinho. Tem dia. Já várias vezes aconteceu com o pastor Mamoro, que ele é o pastor verdadeiro administrador da igreja. Eu só fundei. Eu sou uma figura mais paterna. Porque eu não sei administrar. Não é o meu dom. Agora, né? houve dias. Porque não, não entrou dinheiro. E o pastor Mamor ficou preocupado, porque tinha que sair dali, pegar o dinheiro e pagar uma dívida. A Nipo nunca compra nada a prestação e nunca faz fiado. Mas algumas coisas, às vezes, vem é, aluguel, por exemplo ou, ou, tem coisa que não é, é, é pago rotativamente. E faltava um dinheiro. E ele ficou pensando. Isso faz muito tempo. Aí ele viu lá uma caixa que a gente coloca lá na entrada, que as pessoas colocam dinheiro ali. Né? Quando ele foi lá, veio se por acaso, já tinha visto antes. Mas quando ele... Por acaso pode ser que tenha mais algum, um dinheiro ali, foi exatamente o dinheiro que faltava para completar aquele valor. A gente vê isso o quê? O Espírito Santo testando a gente para ver qual é a nossa atitude, qual é a nossa postura, se a gente ia ficar triste, ia ficar preocupado, ia ficar todo perdido, nada disto. Deus, Anipo, sempre foi assim. E não foi um ano, dois anos. Isso acontece comigo. Desde 1958, quando eu fui consagrado. A minha primeira igreja construída por mim foi em 1958. Eu era jovem. Eu era bonito. Eu tinha uns cabelos, que eu mexia nos cabelos. As meninas ficavam até arrepiadas, olhando para esse bagaço aqui. Eu já fui belo, a minha mulher também. A minha mulher não era bonita, era ela linda, mais do que bonita. Chovia gente, mas ela preferiu a mim. E não preferiu porque queria, porque Deus falou com ela que eu era escolhido para ela. E Deus falou comigo lá no povo estou pregando, esta é a mulher que eu escolhi para ti. Hã? foi é o que aconteceu só que eu sou muito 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 grato ao Senhor Jesus por ter escolhido porque aquela que eu amava não quero mais falar a respeito porque uma vez eu contei na igreja embora eu nunca falo o nome da pessoa coisas que aconteceu comigo mas eu me arrependo amargamente porque o irmão dela estava congregando na nossa igreja. E ele ficou chateado com toda a razão. Pois é, pois é, meus irmãos. Que Deus abençoe. Vamos orar. Pai amado, graça te damos por essa graça, sabendo o significado da palavra graça. A graça é graça. Mas a graça veio por Jesus. E para Jesus nos dar de graça. Para aqueles que têm fé na graça. Não a fé em mérito. Alguém dizer que vai para o céu porque não faz isso, não faz aquilo. Mas porque merece. Porque faço isso, faço aquilo. Eu sei em quem tenho credo. E sei quem também sou, verdadeiramente, não sou digno merecedor, mas o Senhor me amou apenas tão somente, porque crei na verdade, a verdade a respeito do Pai. Deus é amor, e é meu Pai, e meu Pai é o Deus do amor, e creio na verdade. A respeito de Jesus. Jesus pagou para nos dar de graça. E qualquer coisa que fazemos em ações de agradecimento, que a palavra diz ações de graça. Por isso, Pai Santo, graça te damos pela graça que te custou o sacrifício daquele que tu geraste, através da Virgem. E graças ao Senhor Jesus, fruto do Espírito Santo, gerado na Virgem, que conquistou por amor de nós, pagando o preço que está na nossa mente e no coração, da nossa gratidão ao Pai, ao Filho e também ao Espírito Santo, que nos faz conhecer a verdade. E a verdade não está no Velho Testamento, a verdade está na graça. Sabendo o significado desta palavra, a graça que custou um preço impagável, mas por amor de nosso Pai e a semelhança do Pai, o Senhor Jesus, Ele nos comprou pagando o impagável. Por isto, este é o meu Cristo, meu Salvador, meu amado, filho daquele que me gerou em Cristo, Deus Criador, amoroso nosso Pai. Que o Senhor abençoe, que a graça abundante do nosso Pai, o amor, de nosso Pai, a graça do Senhor Jesus e a comunhão do Espírito Santo permaneça sobre os irmãos. Amém. Meus irmãos, prometi fazer uma oração junto com os irmãos para esse momento de covírus que tem assolado o Brasil e o mundo inteiro. Vamos fazer valer o direito adquirido da cruz em Cristo e declarar. Em nome de Jesus, e repreender toda a enfermidade que possa ter atingido os nossos irmãos, em Cristo Jesus. Amém? Então vamos fechar os nossos olhos, e quando fechamos os olhos, nós abrimos os nossos olhos espirituais e contemplamos a face de nosso amoroso Pai. Onipotente, onipresente, onisciente, e entremos em espírito, com a presença do Espírito Santo em nós, e declaramos neste momento a oração, Pai amado, diante de Tua presença, junto aos meus irmãos neste momento, elevamos a Ti a nossa oração, como está escrito, tudo o que pedirdes ao Pai em meu nome, as palavras do Senhor Jesus, vale-me deste direito, deste poder, autoridade do Espírito Santo, para que tu agora guarde cada um dos teus filhos gerados no Espírito Santo, cada membro da igreja, da tua igreja. Sobre direção do Espírito Santo, que congrega conosco, nós te pedimos, guarda e protege, e fortalece, Sara, a cada um dos que foram atingidos por esse vírus. Nada te peço por mérito e por sacrifícios pessoais. Pedimos por direito da cruz de Cristo. Nosso amado Salvador, em seu nome, porque ele nos deu o direito, poder e autoridade de falar no nome dele, porque também isto foi tua vontade, porque tu nos amaste, porque cremos na verdade e a tua palavra é a verdade sobre a verdade. Em Cristo Jesus declaramos, no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que toda a enfermidade seja agora sarada, seja agora libertos. Todos os irmãos, as irmãs, crianças, adultos, velhos, sejam todos curados, agora, em nome do Senhor Jesus. Nós te pedimos, Pai amado, que assim seja conforme o poder da cruz adquirido pelo Senhor Jesus, e que somos e sejamos todos abençoados, livres de qualquer enfermidade e qualquer praga que assola o mundo, que agora o vírus que está. Em plena evidência, destruindo, que o Senhor seja escudo protetor, que o anjo acampe ao redor de cada um de nossos irmãos. Assim, em nome do Senhor Jesus, em nome do nosso Pai e do Espírito Santo, como seu ministro ungido do Senhor, assim proclamo e declamo, em nome de Jesus. Amém. Música